Rapaziada, beleza? Uva aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui novamente para uma série de 5 coisas Minecraft. E bom, galera, antes de começar, eu queria falar um recadinho pra vocês, mano, que, velho, tá me irritando muito uma coisa, tipo, muita gente querendo mandar no que eu falo ou deixo de falar aqui no canal, tá ligado? Tipo, eu não sei a partir de qual momento que, tipo assim, sei lá, a galera como querer mandar no que eu faço, eu tenho que dar satisfação em alguma coisa que eu faço, ou deixa de fazer no meu canal, tá ligado? Não, mano, eu faço do meu jeito, sempre fiz, sempre vou fazer, tá ligado? Então não é qualquer pessoa que vai chegar e falar, não, você vai fazer desse jeito, desse jeito, desse jeito, tá ligado? Não, cara, não é assim. Então eu só queria falar pra vocês pararem, tipo, tem gente que é muito chata nos comentários, tá ligado? E isso me irrita, tá ligado? Mas é isso aí, a galera acha que é fácil sentar aqui na frente do computador e gravar um vídeo durante, tipo, 2, 3 horas e pedir um like é muita coisa pra eles, que estragou o vídeo, tá ligado? Então, pra esses pessoal aí, se não quiser ver o vídeo, você nem precisa ver, nem precisa entrar no canal, pode se inscrever aí, tá ligado? Ah, isso me irrita tem hora. Mas então, pessoal, pra quem é inscrito de verdade aí, eu queria falar pra vocês um negócio que, mano, esse vídeo vai deu muito trabalho, muito trabalho. Então eu quero pedir a colaboração de vocês agora, galera, desde o começo do vídeo. Porque, mano, eu tô indo, tipo, viajar. Eu gravei 2 vídeos dessa série, 5 coisas, pra viajar. E eu tô gravando isso daqui também, né? Porque, mano, é muito da hora. Vocês estão gostando pra caramba. O feedback tá sendo muito legal de vocês, beleza? Então, é isso aí. Então eu conto com o like pra vocês desde já. É isso aí. Então, vamos chegar, tentar chegar aos 7 mil likes. Sei que a gente consegue. E é nóis, galerinha, beleza? Então, eu conto com o like. Eu vou deixar vocês aí embaixo. Aqui embaixo também tem o meu Instagram, o meu Snapchat, o meu Twitter, beleza? Me sigam lá que também é muito importante. E é nóis. Um beijo, um abraço e fui! Pessoal, ela com certeza ela ficaria muito brava comigo por eu matar essas ovelhas pra fazer cama, né? Porque provavelmente ela acharia as ovelhas muito bonitinhas e tudo mais, tá ligado? Então, com toda certeza, ela ficaria muito brava de eu matar as pequenas ovelhinhas pra fazer cama, né? Mas, vocês sabem, né? É necessário, cara, é necessário. Você tem que fazer cama, cara. Cama eu vou feita pra dormir, eu fui feito pra dormir. E é isso aí, né? Então, com certeza ela ficaria muito brava de eu matar essas ovelhinhas. Pessoal, com certeza, mano, velho, eu tenho certeza que, mano, 99% aí das pessoas que têm algum irmão ou uma irmã, não sei, sempre, tipo, se dedaram quando eram mais novos e tudo mais. Dedaram que eu falo, tipo, ah, o cara faz, tipo, uma coisinha mínima e pra mãe vocês aumentam, tipo, 100% e acaba vendo uma coisa grande que os dois acabam se ferrando, um por falar mal do outro e o outro por fazer o negócio, tá ligado? Então, mano, eu tenho certeza que, mano, se eu montasse uma ovelhinha, ela ia escrever isso. Tenho certeza. Quando a gente era menor, a gente brigava pra caramba. Hoje em dia é mais boa, é mais relax, é mais cada um na sua, tá ligado? Então, é isso aí. Número 3, galera. Provavelmente ela esconderia toda a comida que ela tem aí de bom, tanto maçã dourada, quanto o bolo, quanto tudo aí no Minecraft, em um baú escondido, sim. Porque aqui em casa também é meio complicado esse negócio, porque alguém moscou com um pedaço de chocolate, opa, perdeu. Então é bem assim, tá ligado? Cada um cuida do seu, cada um faz o seu, tá ligado? Então, com toda certeza, ela esconderia as guloseimas, assim, digamos, dela. E pra mim não achar, né? Provavelmente, quase toda certeza, né? Porque em casa aqui já é assim, ó. Ela esconderia tudo aqui. Ei, laia. Chega até a ser engraçado isso, pessoal. Porque, mano, todo irmão acho que faz isso também, né? Tipo, o pai compra em dois. O pai compra pra dividir em dois, essas coisas. Tipo assim, o mais velho provavelmente sempre come o dele primeiro. Depois vai lá e come o do meu irmão mais novo, né, velho? Eu acho que todo irmão mais velho já fez isso. Se já fez isso, comenta aí embaixo que eu quero saber, velho. Na moral, porque eu quero ver só aqui em casa que acontece isso.
galera, o número 2, que uma das coisas que mais ela faria, provavelmente, porque, mano, ela só faz isso, mano, galera, ela chega do colégio todos os dias, meio-dia e meio, ela fica do meio-dia e meio, tipo, ela almoça, ela descansa, tipo, uns 15 minutinhos, aí ela fica, da 1h30 da tarde até as 10 da noite estudando, galera, então, provavelmente, ela iria estudar pra caramba aqui no Minecraft, né, velho, que caraca, velho, eu nunca vi uma pessoa que gosta de estudar tanto como a minha irmã, galera, na moral, velho, eu acho que ela puxou, tipo, toda a parte da família que gosta de estudar, tá ligado? Eu acho que ela puxou, tipo, os 100% e eu puxei nada por cento desse negócio de estudar. Que, velho, pelo amor de Deus, velho, nunca vi uma bichinha gostar tanto de estudar igual ela, velho, na moral. Número 1, galera, que provavelmente ela faria, que, mano, é a coisa que mais me irrita nela na face do mundo, é o seguinte, galera. Bom, quando ela acorda todos os dias, ela tem que assoar o nariz, sim. Eu não vou demonstrar pra vocês como que é, mas essa mania era do meu pai quando ele morava com a gente, tá ligado, galera? Então, todos os dias de manhã, ela acordava e ele acordava também, mano, e ficava os dois. Mano, tipo, não é um assoldo de nariz, tipo assim, ó, tá ligado? Não é assim não, velho, é um... Eu nem consigo fazer com o meu nariz, velho, eu acho que isso daí é coisa de outro planeta, velho. Tipo, começa a suar mó alto, tá ligado? Isso, mano, é a coisa que mais me irrita nela e ela faz todos os dias pra me provocar isso, velho. Isso me dá uma agonia, dá vontade, mano, nossa, de cortar aquele nariz fora. Então... com certeza, isso seria a coisa que ela mais faria aqui no Minecraft. Toda vez que ela fosse acordar, ela provavelmente faria isso, mano. Que isso, mano, é uma coisa que me dá de uma forma, velho. Vocês não estão ligando, velho. Nossa senhora, isso me dá um ódio. Nossa, velho. Então, com certeza, ela faria isso em primeiro lugar, só pra me irritar, porque ela sabe que é a coisa que eu mais odeio que ela faça. Mas é isso aí, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí, né? Comentem mais as 5 coisas que o seu irmão ou sua irmã faria aí no Minecraft, né? Ou se você é filho único, comentem as 5 coisas que você faria pro seu irmão pra irritar ele, essas coisas todas, galera, beleza? Então, eu quero saber aí nos comentários. E também, se tem alguma ideia aí de 5 coisas pra série aqui, galera, deixa aí nos comentários. Tô pensando em fazer, tipo, uns 5 coisas, tipo, que o Rezende faria no Minecraft, que o Lugin faria e tudo mais. Eu vou ver certinho como que vai ser, beleza? Então, eu conto com a avaliação de vocês aí embaixo, com o like, favorito, porque, mano, é muito importante pro vídeo e para o canal, beleza? Hoje vamos ter mais 3 vídeos aí no canal. Sim, galera, 3 fucking vídeos aí no canal hoje. Então confiram aí, mano. Já tivemos hoje, ó, um building battle muito legal, né, de videogame aí. Ficou muito da hora, espero que vocês vejam aí. Tivemos também, vamos ter também a Gara. Então vamos ter também mais um vlog hoje à noite. Então, velho, fiquem ligados aqui no canal, velho, que vai estar sensacional, beleza? Então eu conto com o apoio aí embaixo, com o like favorito, que é muito importante pro vídeo e para o canal. E é isso aí, galera. Então é isso aí, vamos ter vídeos todos os dias às 11h30, 1h30, 5h30 e 7h30 da noite, beleza? Então confiram aqui no canal e é nóis. Então é isso aí, um beijo pra vocês, um abraço e fui!